Escancarou-se a porteira dos campos da minha infância, para que a tropa judiada buscasse novo horizonte, novos rumos, nova guarda, talvez um novo destino nos alolargos da estrada. Os campos da minha infância tinham casa de madeira, no vértice da cumieira, a hélice giradeira dos cataventos de pau. Nos galpões, todo o aconchego, onde as camas de pelego se estendiam no giral. Os guarda-fogo cruzavam compridas noites de inverno. Bastava atiçar-lhe o cerno para que as brasas vermelhas soltassem mil centelhas que, como sonhos dourados, subiam rumo ao infinito e se apagavam no ar. O fogo de chão campeiro era o altar primitivo para a comunhão dos mates, para as conversas das domas, das recolutas dos causos, das tertúlias de improviso, das lendas e pataquadas, e entre prosas e anedotas se encompridavam lorotas no cruzar da madrugada. Nas águas claras das sangas, tão puras, tão cristalinas, a inocência das meninas se banhava na ilusão de um dia ir para a cidade, porque, de certo, o estudo, o luxo, o falar bonito, aquilo sim deveria trazer-lhes felicidade. Que pena! As sangas mansas sabiam, mas não falavam, e apenas acalentavam os sonhos de vaidade. Chegou tão cedo o progresso nos campos da minha infância, no barulhento motor do trator e motosserra, a declaração de guerra tirando a paz dos campeiros. Arados rasgando o ventre sagrado do campo virgem, transformando na vertigem a paisagem dos potreiros. O espaço livre dos potros virou piquete apertado, fez-se mangueiras e o gado foi preso em confinamento. As fronteiras que se abriram, trazendo a evolução, geraram poluição, causando envenenamento. Ao peão de lida bruta, do serviço mais pesado, mais rude, menos letrado, sem profissão definida, foi se esgotando o ofício e se mermando o serviço, foi encurtando a comida. Viver de changas escassas, sem direitos nem salários, engordar latifundiários e contentar-se com as sobras, não é da estirpe campeira, mesmo que às vezes se queira evitar outras peleias. O sangue ferve nas veias, escancarando a porteira. E o mata-burro da estância viu passar tropa de gentes nos sofrimentos silentes, já quase sem esperanças, buscando rumo do povo, searas de um tempo novo, futuro para as crianças. O campo foi testemunha da saga dos infelizes. Quantas marcas, cicatrizes nesse trajeto de horrores, sentindo o cheiro das flores, mas ferindo-se aos espinhos, plantando cruz nos caminhos ao longo dos corredores. Enfim, a cidade grande e os cinturões de pobreza, onde a miséria e a tristeza povoam o rancherio. E em quantas noites de frio, sem bichará, sem braseiro,
Chora a saudade o campeiro do rancho de onde partiu, e ao lento passar das horas, dos dias, meses e anos, a chaga dos desenganos se aprofundando no peito, a cria nasce sofrida e cresce, às vezes perdida, com a marca do preconceito. Armadilha luminosa na ribalta da cidade, por trás da luz que irradia, oculta estranha magia do submundo povoeiro. Na mesa que se oferece para brindar comunhão, em lugar de vinho e pão, o banquete da ilusão é de dor e pesadelo. E ao me dar conta, afinal, que a porteira escancarada fez um vazio na invernada dos campos da minha infância, campeei os sonhos perdidos nos escombros das taperas, nos bamburais, nas tigueras, na voz do vento sentida. E nesta estrada esquecida, onde os rastros se apagaram, as lembranças que ficaram são meus pedaços de vida. Então, dos anos já gasto, ergui na ponta do mastro minha última bandeira. Se caso um dia Deus queira trazer o povo de volta, eu quero fazer a escolta, e na emoção derradeira, enquanto a tropa se apruma, hei de fechar uma a uma as varas desta porteira. Sombreando a beira da estrada, passam os filhos bastardos que a pátria mãe esqueceu. Busca uma parte que cabe a cada cristão que vive a semear no que não é seu. São rudes homens no arado, mas por dentro mutilados com vergas no coração, lenteando o chão para a enxada, que descansada faz covas nos duros ombros do peão. É o sol que arde na cara, ressecando os sonhos pobres desses eternos andejos. É a chuva fria e calma, varando os forros da alma que já tem tantos remendos. Quando a noite abriga os sonhos dos afilhados da sorte nessas favelas rurais, a Deus confiam suas preces, pois logo o dia amanhece e a estrada não se desfaz. Num frágil rancho de lona, o vento passa indicando com a chama da lamparina que se ladeia a faceira, e atrás da rala cortina uma doce lágrima rola quando a parteira apara mais um rebento pra vida. É pena que outras bandeiras venham buscar nas vielas votos sem terra e sem nome. A inocência trai os pobres, que empossam bandeiras nobres empunhadas por algozes que
trocam trapos por ternos e viram os pratos da fome. Quem sabe, no outro poema, não mais veremos as cenas que decompõem tristes versos nesse louco amor transitório, onde ambos vivem juntos. A terra terna, desnuda, sempre a esperar a muda do beirador de alambrados. Quando a poeira se levanta, turvando as lágrimas puras que regam as esperanças dos moradores da estrada, crianças põem-se a cantar, tentando ensinar pra gente que a terra no cio é a amante que o semeador quer amar. Mas as canções não têm asas como as calhandras cantoras, ecoam pelas lavouras, mas morrem pelas calçadas. São como a flor distraída que nasceu linda para a vida, mas sufocou-se com as nuvens sem perfumar alvoradas. Salve esses homens da estrada, soldados sem farda, margeando o asfalto, cruzando o Brasil, cantando a pátria adorada que não dá morada a quem passa com arado, a enxada e o canzil. Pois é tempo de semeadura, de terra nua, esperança do peão que nunca se cansa, esperando o solo e o grão. Menos mal que Deus habita pelas minguadas marmitas desses humildes artistas que pintam sonhos no chão. Quando me vim de embora, foi a muito custo. Os rastros do pingo cravados na estrada gemiam por mim a chamar-me de volta. O forneiro aquietou-se na porta do rancho, no mutismo profundo de quem perde um parceiro. E a sanga, chorando, beijou meu cavalo por última vez. Depois, os moirões, um a um, foram ficando para trás, olhando para as tramas e ouvindo do vento que a dor da saudade se faz mais intensa no pó da distância. Ouvindo essa charla, meu pala ondulava num gesto de adeus às corujas do campo que, atentas e tristes, miravam passar mais um retirante do meio rural. Mais um dentre tantos que o tempo e progresso vomita os punhados na estrada real, na vã esperança de que em outros nortes haja mais fartura e justiça, afinal. Um berro perdido brotou da invernada, e quando solito nas varas do peito, uma gota de pranto rolou pela face e perdeu-se entre os tentos do meu barbicacho. Olhei sobre o ombro ainda uma vez, meu pago sisudo acenava, esperando que lá, mais adiante,
o remorso batesse e eu desse de rédeas, voltando para trás. Porém, por teimoso, esporei meu cavalo, a estrada se abriu e afundei no horizonte, rumo ao olho de boi que chamam cidade. Um sol colorado timbrava meus nervos e gritei para os ventos que iria vencer, que a fibra e coragem moldada nos campos me fariam de ferro entre os meus iguais, que o tal de progresso jamais dobraria esse cerne curtido por 1000 temporais. Ala fresca, parceiro, bravatas de moço, menti pra mim mesmo, meu grito sem ecos perdeu-se no asfalto entre os becos e vilas que herdei por aqui. Quando é que eu podia pensar que essa tal de cidade, vestida de luz, escondesse em seu ventre tamanha frieza? Eu, que deixei o verde dos campos, os banhos de sanga e a roda fraterna do fogo de chão. Fui morrendo devagar, um pouco por dia. Os meus iguais, que esperava encontrar, com um sorriso no rosto e cuia na mão, com bolicho sortido nas ruas do povo e lugar para o descanso do meu alazão, viraram fumaça entre o casario. Parceria povoeira é pura ilusão. E assim fui ficando, e o tempo cobrando, dia por dia, seu ar do quinhão. Primeiro o cavalo, depois minhas pilchas, tudo vendido a troco de nada, até as mágoas que canto nas horas de ausência, bordejo nas cordas de um pinho emprestado. Olha, parceiro, aqui é bem assim. Ninguém quer saber desses deserdados que mateiam as caunas de seus desalentos, vivendo solitos, vagando sem norte, à margem da vida, sorvendo relentos. Mas hoje um ventito do sul arrepiou de repente meus nervos cansados. Na quincha celeste, a boieira luzindo piscou para mim como antigamente. É o chamado da terra, é o grito do tempo, dizendo que um dia tudo tem fim. O vento encontrou-me entre ferro e cimento, e avoengas raízes rebrotam de mim. Deixem-me partir, ajudem-me a voltar ao pago terrunho de minha mocidade. Não quero findar assim, atolado neste olho de boi chamado saudade.
como eu queria transplantar a minha mágoa pra uma humilde poça d'água onde a lua vem se apear. Bombeio longe, e nos meus sonhos supremos vejo um caique sem remos no rio desse teu olhar. Eu canto e sonho com um jeito de menino que embretou o seu destino em algum potreiro da infância. Por isso, às vezes, minha alma bugra entra em cio e vira canção de rio sonorizando a distância. Sou rio tranquilo, estrada, caminhos, rastros do lume eterno dos astros na quincha da madrugada. Isco meus sonhos no clarão do amanhecer e jamais hei de correr atrás de estrela apagada. Por isso, minha linda, quando a noite cai em mim, se acende lá no confim uma nova estrela a brilhar. E o rio que corre nos teus olhos, ave matreira, se transforma em cachoeira e faz o caique virar. Na minha alma de guri, trago um açude da infância, de águas claras e mansas, onde mergulha o meu eu para escutar meus silêncios quando me aparto de mim. Aprendiz dos meus anseios, nesse transe espiritual, me reencontro solito, na várzea, mirando a taipa, fortaleza em pedras brutas que represou meu passado. A mente passeia calma na garupa de um João Grande e o pensamento dispara em asas de quero-quero. Voejando, busca recuerdos dos meus tempos de guri. Os olhos bem estanhados, de pupilas mareteadas, seguem a campear retratos afogados neste espelho já mosaico pelo tempo, matizado de cristal, com molduras de aguapés. Me estravei, guri, em retrato, na mansidão destas águas. Meus olhos do espelho d'água se levantam lentamente
pra soalheira da coxilha. De repente, ouço vozes e o latido dos cachorros. E a gurizada em retoço se vieram lançante abaixo, esbarrando nos garrão. É no forte do verão que a roseta amadurece, que cravando não padece os guris de pés no chão. Percebo, são meus parceiros, são meus irmãos de pandorga, bola de meia e bolita, que chegam de alma aflita para o ritual de domingo, onde o mergulho é sagrado e a taipa vira um altar. É a sexta essência da vida no batismo do açude. Trazem bocó à meia espalda e um bodoque no pescoço. À mão, os lambarizeiros em caniços de taquara e uma lata de minhocas arrancadas lá da horta de isca pros lambaris. De penugens, mandiú, que são flocos de algodão, as garças revoam alto, pintando em cores de paz os horizontes da infância do céu azul do Rio Grande. As marrequinhas piadeiras, que já conhece os guris, se assustam com a cachorrada, batem asas para outras bandas. Entre risos, mergulhos e algum jogo mano a mano, a gurizada reúna dá boia pros lambaris. Vez por outra, se param quietos, parecem que fascinados com os botes das traíras que pulam alto da água, certeiras de algum inseto. Estes domingos na infância, que são folga pros guris, que pena, passam depressa. O horizonte dos campos esconde o sol na coxilha junto ao braseiro do céu. Fim de tarde no açude. As marrequinhas piadeiras de volta procuram o pouso na querência dos seus ninhos. Já é hora da partida, pegar o rumo da estrada para o aconchego dos ranchos. O vento chega de manso, fazendo acordes nos juncos com assobios e silêncios em contraponto com os grilos. Completando a sinfonia, os cururus do açude pedem chuva ao Pai do Céu e anunciam a noite morna que não demora a chegar. Os meus parceiros se foram, de novo fico solito. Lá vem saindo a boieira, flamígera estrela dos rumos, para me mostrar o caminho. Caminho por onde eu fui. Mas na minha alma de guri levo o açude da infância, de águas claras e mansas, para mergulhar o meu eu e um dia poder voltar. Velha e maciça guitarra, que ternece e que provoca. Tens o feitio da chinoca na tua forma bizarra,
esse teu som se desgarra e campo afora encordoa, o nosso olhar se encarvoa e a escuridão se desmancha quando a boeira se prancha no matambre da lagoa. 6 cordas bem estiradas, abraçadas pelas tramas, quando a loléu te esparramas nas várzeas enluaradas, revives as clarinadas do velho pago bendito, quando o gaúcho proscrito nas andanças da fronteira te escolheu pra companheira, pra nunca viver solito. Velha guitarra macia que te acorda sonolenta, é nessa milonga lenta que eternece e arrepia. Traduzes na sinfonia os galponeiros estalos das brasas, canto de galos, os mais estranhos entonos, o vento nos cinamomos e o relincho dos cavalos. Guitarra que ora cochilas e de repente te acordas, lembrando o bater das cordas, velhas tesouras de esquilas, tardes crioulas, cantigas, onde se afamam os gritos dos quero-queros, solitos, carrapateando os banhados, couro de pampa, estaqueados com estacas do infinito. Guitarra, quando te escuto entre um chimarrão e outro, escuto um berro de potro nas garras de um índio bruto, e esse picumã de luto me dá uma tristeza baita. Minha alma de índio taita, basteriada nas peleias, pergunta quando ponteias onde andará o João da gaita. Como é linda esta guitarra quando ponteia sonora, que se perde campo afora com seu canto de cigarra. Ela parece que esbarra num rústico chamamento. Guitarra pampa um lamento da minha pampa querida, com certeza foi parida nos alambrados do vento. E com certeza eu murmuro estilos velhos, tão velhos, mais velhos que os evangelhos da nossa pampa escritura. Ela traz tanta ternura que até o pajador se amansa e a própria musa descansa, vendo que esta vida é um jogo, quando o índio acende o fogo com brasedos na lembrança. Então eu fico a pensar que um pajador, quando canta, é um monge que se levanta postado frente a um altar, na ânsia de consagrar seu pago chucro bravio, e sinto um arrepio. O vento é que me facenha. Se meu canto fosse lenha, ninguém morria de frio. Quando me acho solito, orelhando as madrugadas, vejo a ampulheta do tempo na força do capií.
e ouço os ventos silvarem nos peraus e nas quebradas, trazendo as vozes dos sinos do Império Guarani. E o meu pranto antigo, que ninguém acalma, me corre nas veias, retumba em tropel, pois tem um badalo e um sino na alma que bate mais triste que o de São Miguel. Por isso, para um missioneiro, até os sons mais naturais que povoam horas calmas, emplumando madrugadas, tem o bronze empandilhado das torres das catedrais e as plegárias ameríndias, esquecidas e olvidadas. Assim me vou, noite adentro, solitário guitarreiro. Se enredam nas cordas, esporeiam sentidos. Os sons que me chegam no vento pampeiro, negaças de tigres, bárbaros rugidos. Quem sabe a magia arisca desta terra colorada tingiu de plasma escarlate este meu estro guerreiro. E se muitos erguem bandeiras na arte acertanejada, eu conservo a limpidez do meu sino missioneiro. Pois canto e rebroto como um vegetal. E se já fui madeira, hoje sou ambaracá, que guarda no bojo ninhos de sorçal e gorjeios de sanga com canto avá. E o meu pranto antigo, que ninguém acalma, me corre nas veias, retumba em tropel, pois tem um badalo e um sino na alma que bate mais triste que o de São Miguel. De tanto gastar sovéus, perderam a conta dos calos, sempre ajeitando cavalos pra serventia dos bastos. Trazem auroras de arrasto junto às esporas crinudas, ponchos de ajá nas cinturas e os chapelões bem tapeados, sombreando sonhos alçados, zombando tempo e lonjuras. São os habitantes do arreio, são os senhores do estrivo, não são os mesmos da tribo que enfeitam cartões postais. Esses encilham baguais com pradarias no olhar,
sabens de golpes no ar e de tirões campo afora, quando um pavena se atora, cambiando o céu de lugar. Assim é a sina dos quebras, que encebam as de garrão, quando a lua num tirão vem arrastar madrugadas. Há mistério nas mateadas e no olhar dos melenudos, que acreditam nos jujos e num bocal bem sovado. Tropilha chucra é um pecado para quem tem alma nas puas, pois mal o sol cruza nas frinchas, listrando o negror dos ranchos, e as nazarenas dos ganchos lhe saltam nas garroneiras. Duas estrelas boeiras com ganas de pelo moro, que brilham no céu dos couro quando um potro corcoveia. É lindo ver no palanque um ventena cosquilhoso, desses que arrastam o toso lambendo o chão da mangueira. Para quem tem alma campeira, este convite é um regalo, e esses não deixam cavalos com ânsias de estrada e poeira. Nem o rigor dos invernos muda a feição desses tauras, tampouco o lombo dos maulas lhes tiram tino e razão, pois quando o braço fraqueja, lhe sobra na alma destreza e anseios de um redomão. Já no final da jornada, quando o chiar das cambonas empeçam cantigas velhas para anunciar a mateada, um taura afina a guitarra e ensaia um verso a preceito. Quer ver se piala de jeito ou chucra os olhos da amada. Outro, com ideia distante lá pela banda oriental, ajeita basto e bocal mordendo um toco apagado. Ginete ninguém segura, tá lejos a Semana Santa, mas já está de mala pronta rumo às criollas del Prado. Assim vão cruzando a vida, tropeando o próprio destino, golpeando algum sonho antigo que se perdeu pelos pagos ou na ilusão dos teatinos. Levam auroras de arrasto junto às esporas crinudas, ponchos de ajá nas cinturas e as almas presas nos tempos, com o Rio Grande a cabresto para fazer pátria e fronteira, além das vãs cordilheiras nos prados do firmamento. Era um ratão sobre o beiço, chamuscado em fumo e canha. Na vida, baldas e manhas como lebe de ladeira, batismo de chuva e poeira. Neto do negro domingo, chamava-se Gomercindo, sem sobrenome ou bandeira. Beirava os 44 na fachada da existência. Somou na vida experiências que traduzia em seus gestos. Era um potro no cabresto, muito bem arrocinado, bom de doma, de alambrado, servidor, franco e honesto. Um chapéu de abas largas que lhe sombreava o garrão. Jeito calmo, bonachão, e como pica-pau degolado, um lenço bem colorado, como sangria de aurora, mordendo os dentes da espora, os flecos de um couro pardo.
Este era o seu modo de ser pras lides do dia a dia, traduzidos em valentia nas horas de precisão. Nunca negou-se a um irmão, mesmo nas horas mais feias, e por não gostar de maneiras veio a fama de brigão. Um morador transitório da fazenda do Azambuja, e perto da dita cuja a Noca tinha uma venda. A Noca era uma prenda com fama de muito dada, lindona, flor de rosada no seu vestido de renda. Foi lá, ainda lembro bem, que uma tarde de domingo, do Lobuno, o Gomercindo bolhou a perna no mas. Tapeou o chapéu para trás, entrou arrastando a espora. Em peleia sem demora, falou João Capataz. Já os olhares se cruzaram como quem sente e acredita. Um pardo pele de chita e um paraguaio salino, com jeito de cão ladino, foram trocando de lado ante um olhar debochado que trouxera de menino. Acontece que há bem pouco, nas carreiras do Candoca, como fugidos da toca, o paraguaio e o mestiço formaram um rebuliço e a tarde ficou rançosa numa aposta duvidosa de uma penca de petiço. Era daí a pendenga que seria resolvida, porque nada nesta vida deve ficar para depois. E pensando assim, os dois iam resolver o assunto, mas covardes saltam juntos como uma junta de bois. Na costaneira de um banco, sentou para tomar um trago. Seu jeitão debochado põe mais lenha na fogueira, e o tal chamado Herreiras se alvorota igual tormenta, e uma nuvem fumacenta misturou sangue com poeira. Os comparsas se atiçaram como cuscada faminta, pois com homem não se brinca, macho merece respeito. Mesmo balhado no peito, saiu pelhando da sala, caiu envolto do pala num corredor mais estreito. Foi lastimado de morte, gritou o macho da Noca. Com o alarido provoca mais vingança que razão. E aquele olhar fanfarrão de centauro, de guerreiro, volta a tropear os potreiros das rodas de chimarrão. Este é o pampa para o macho, na palavra da parteira. Até a própria boieira foi perdendo resplendor. A noite encheu-se de dor. Os grilos todos calaram, só os vagalumes rondaram esta cruz de corredor. Nesses fundos de campo, cenas que evocam mistérios. Não sei que estranhos critérios a natureza define para que a vida não termine.
nas cruzes de um cemitério. Talvez herança do gen que vem por baixo do couro, que deixa o cabelo mouro marcando o trote da idade, explique a finalidade que tem as covas de touro. Na entrada da primavera, quando se achega o rodeio, um touro em campo alheio acaba virando vaca. Se escapa o fio da faca, o chifre lhe atora no meio. Pois quando um macho brasino um bufo desenrodilha, como um laço na coxilha, rude aviso para os demais, acorda seus ancestrais, os ramos das coronilhas. E mil fantasmas se acercam deste fortim ilusório, para uma mão de ajutório ao companheiro que cava, um filho da terra brava, marcando seu território. E as covas se multiplicam, pontilhando as invernadas, como a guardar a manada contra o sangue do estrangeiro, como um mangrulho campeiro brandindo lanças afiadas. É o atavismo dos guapos, chucro mistério dos rudes, ter na própria solitude a confiança e a certeza de que sempre a natureza no tempo feio lhes ajude. E há um tempo para tudo, segundo o dito fronteiro. Há um tempo de ser inteiro e escapar ao fio da faca, pois há um tempo que as vacas precisam parir terneiros. E as covas já não importam, estão num tempo passado. O fortim improvisado se perde no parronal, no viço do pastiçal, que é vitamina para o gado. Na tela verde dos campos são estranhas cicatrizes, onde nervosas perdizes vêm à procura dos filhos que se perderam do trilho por seus infantes deslizes. Depois a tropa se vai, como um enxame de abelhas, deixando atrás a centelha da animalesca cultura, como toscas sepulturas sangrando a terra vermelha. E o andante se pergunta o porquê deste ritual, sem saber que é natural tudo que da terra emana. Se temos razões humanas, também as tem o animal. Talvez seja até um lembrete que deixam os animais para nós pobres mortais que nos julgamos maiores e muitas vezes somos piores que os ditos irracionais. Pois mesmo um touro bravio, berrando ao amanhecer, só briga para defender por instinto seu rodeio, não cobiça o campo alheio e nunca mata por prazer. A sanga chora em silêncio, o vento fala mais alto e a vida brota na flor. Parede, toda barreada, uma porta escancarada remanescendo a esperança de quem te fez com amor. Na sanga, cruzaram carretas, transportando alguns porretes, linha, caibros, pontaletes,
e o peso da obrigação. Eu olho assim, com carinho, sempre que vejo um ranchinho cravado neste Rio Grande, para orgulho desta nação. Às vezes, um parapeito, outras vezes, só um cusco. Mas na imponência discreta, esta palha enfumaçada é uma crina trançada destes potros, pelo duro, domados para o futuro, como a fumaça sovina, ardente aos olhos da China, de lampejarem no escuro. No centro da tua alma respingam gotas ferventes, das cambonas permanentes sobre uma trempe de ferro. Caio sereno, me encerro, fechando porta e janela. Meia volta na tramela, segredo assim, eu não erro. E quem nascer, por acaso, num rancho de pau a pique, irá extrair um retovo do coração deste povo que mora nos palacetes. Crescerá sendo um ginete nas madrugadas do sul, aplaudindo um céu azul que paira nos caponetes. Assim, a lua vagueia e na quincha se despeja, quando o silêncio da noite com 1000 carícias te beija, ao trocar a lamparina por olhos de relancina da estrela sobre a carqueja. Mas se o silêncio não fala, de onde vem essa voz, gritando forte por nós na liberdade da estância? Talvez seja a ressonância no grito de algum carancho, mirando a quincha de um rancho e admirando a importância. Quantas palavras macias nas frias noites de agosto, retemperando a ilusão da mão em busca de um rosto para acariciar com ternura a face da criatura chinoca que tem bom gosto. Ela se vai à distância, parece que me separo, perdendo o rumo e o faro das flores na primavera. Já fui um rancho tapera, agora habitando em mim uma saudade sem fim, descendente de outra era. Com certeza, em cada esteio, em cada leiva batida, existe um foco de vida que o tempo não quis levar. E nos portais, lentamente poemas quero escrever, para somente aprender o que não sei ensinar. É desse jeito que eu vivo, meu sentimento é de luxo. Tenho fibra de gaúcho, sei domar a solidão. Não peleio sem razão, jamais deixo meu estado, porque o meu rancho barreado tem alma e coração. Emborcou o lume na anca do horizonte, como apagando os braseiros dos fogões do universo. A noite velha, imponente, num matiz mirabolante, derruba um chapéu de sombras na carranca de gigante.
a mão morena das trevas vai debulhando as estrelas e extraviando punhados nesse panhoeiro estendido na amplidão das alturas, sobre meus olhos parados num mutismo de amargura. O gado rumina o pouso na orla quieta do arroio. Um responso tresloucado se faz ritual olvidado nas cantigas de aboio. O perfil da lua cheia reflete a imersa magia na margem erma do açude, a indagar os silêncios que vacilante hoje sigo. Parece que a caminhada parou para cismar comigo. Os pirilampos, pitando luzes fugazes, campeiam rumos e acasos, como rasteando os candeeiros de pálidas labaredas que sarandeiam acanhadas em contradança com o vento, desenhando sombras guenzas de campeiros refugiados em recuerdos sonolentos. A batida de um monjolo marca a cadência da noite, onde há um pilão desocupado socando um bojo vazio, e um murmúrio de água mansa com clareza de cristal que o cobiçoso não viu, para se perder no remanso das águas grandes do rio. Com lamúrias e soluços canta triste o urutago. A coruja alça voo, ofertando mau agouro a vã crendice que trago, misto de medo e encanto no misticismo do pago. Uma imagem taciturna se faz funda na cacimba, onde há um espelho rodeado de avencas e madressilvas, com quietudes que combinam ao dedilhado tranquilo, na pauta de uma só nota da guitarra de algum grilo. A lua escambalerda no coxilhão do infinito, por onde surge a boieira com o rubro cismarento de sua ronda madrugueira. Meus olhos, cor de aurora, são peregrinos de ausências na madrugada serena que chegou branda e silente pra orvalhar a melena e afugentar as insônias com gotas mornas de pena. Sim, noite amiga, tudo isso já foi meu. Cada palmo dessa estância é um restolho de mim mesmo. Hoje, nesta minha alma terrunha, só há um vazio de tapera com escombros miseráveis numa távica quimera. Agora, só silêncio. Há uma nesga de arrebol preludiando um novo dia. Mas antes da réstia do sol, estarei além da porteira, na mesma estrada que vim. Neste pago, hoje alheio, sepultei restos de anseios para ser fantasmas de mim.
Os meus dedos delicados deslizam sobre o teclado da minha gaita manheira. Do meu peão sou companheira todo momento que der. E além de ser uma mulher, meu sonho é ser gaiteira. Meu pai já abria o fole nos fandangos de ramada. Gaudério e namorador topava qualquer parada. E devido a esta estampa, minha mãe foi se chegando pra ser sua namorada. Ela gostou de sua estampa, chapéu quebrado na testa, preso por um barbicacho. Se via mesmo de longe que aquele jeito de monge era um cuera dos bem macho. E assim eu surgi no mundo e sou a alegria do rancho. Onde vai os ensinamentos, esta prenda também vai. E nas horas de brinquedo, meu brinquedo predileto é a gaita do meu pai. E assim eu toco a vida. Com a alma cheia de sonhos, vou soltando minhas notas na musicalidade das grotas que brotam desses meus dedos e vão embalando paixões barrigudas de segredos. Amor gaúcho é como um relincho que invade os campos, atravessa montes e rios e pousa lento no cio dos bichos nalgum potreiro. Amor gaúcho é o cheiro das matas do sul, é o verde em oferenda da paisagem nativa nos olhos do meu amor. Um chimarrão cevado com erva gorda de verde. Em dia de matiné, é um parzito enlaçado dançando bem compassado, um oriental chamamé. Amor gaúcho é o pôr do sol, é o nascer de uma flor, é a ausência da dor. Quando vivemos o amor, a vida é só bem-querer. Amor gaúcho, são teus lábios fazendo beijos e afagos matreiros entre os meus, que de tão apaixonados convencerão enamorados meus lábios a serem teus.